Olha isso! Olha isso! Que era? E aí galera, beleza? de tá com vocês com mais um vídeo! Estamos aqui no GTA V e hoje, galera, é dia de velocidade, e eu pretendo nesse vídeo bater o recorde. Vamos tentar bater o recorde bom como vocês estão vendo aqui, isso aqui é um fusqueta, moleque. É um fusca de arrancada. Como vocês podem ver aqui, ó. O pneu traseiro ele é mais largo, né? Para dar aderência na tração do carro. E temos aqui também esse suporte aqui. Se o carro empinar, né? É, esse suporte acaba segurando ele para ele não virar para trás. Galera. É, eu não sei se tem pessoas aí que entendem sobre drag, né? Que é aquelas corridas de arrancada, aquela competição de arrancada. Quanto que um Fusca desse pegaria? Eu sei que tem carros que pegaria aí na, na arrancada 400, 500 km por hora. Que é aqueles que, que tem a rodinha de bicicleta na frente, tá ligado? Aquele bicão. Eu até pensei usar ele, mas não, não vamos usar esse carro tradicional do Brasil, que lá no México até hoje é táxi. Bom, é. Cara, eu quero bater o recorde de velocidade. Quem acompanha os vídeos de velocidade aqui no canal já viu que a gente chegou em velocidades extremas extremas. Coisa que na vida real seria impossível de acontecer. Eu acho que são um jato. É... Um jato tem a capacidade de atingir a barreira do som, né? A velocidade que é acima dos 1200 km por hora. Não sei se ele passa disso. Eu acho que um ser humano não aguentaria. Não né? tô aqui o cara até meio que desmaia, né? Dizem que desmaia, não sei. Que eu nunca. <laughs> eu nunca ultrapassei a barreira do sol, moleque. Só no jogo, pelo menos o boneco aqui não desmaia. Galera, seguinte. Antes da gente fazer esse teste maluco aqui, vai na descrição se você joga GTA Online e precisa de grana. Joga no PC ou no 360 ou no PlayStation 3. O pessoal lá tem pacotes bem legais lá. Que vai te dar suporte dentro do game. Você vai poder comprar tudo que você quiser, moleque. Sim, pode parcelar no cartão e pagar no boleto. Então, check Mods é a sua solução. Ó, eu não tô com velocímetro aqui. Mas depois a gente vai colocar. Eu só vou dar uma esticadinha na rua. É meio complicado que tem uns carros aqui. Ó, ó, já deu pra sentir, né? Já deu pra sentir que o Fuscão aqui do Dinata é bruto, moleque. Ó, oh, ó. Oh. O problema é que ele não é um carro baixo. Esse é o problema. E se ele não empina, ele acaba saindo arrabi um pouquinho. Mano, onde seria um lugar bom para mim dar uma esticada? Vou tentar dar uma esticada aqui. Ó. Oh. Mano, aqui não dá, velho. Na cidade não dá. Ó, <laughs> oh, seguinte, e... acho que tem uma. Deixa eu ir numa, numa. Ó, a gente tem um retão lá, ó, tá vendo? É aquele retão que a gente vai tentar pegar a velocidade máxima dele. Mas. Aqui na cidade, só pra vocês terem uma noção. Ó, talvez nessa ponte a gente consiga dar uma acelerada mais do que o normal, ó. Vocês estão vendo? Eu não sei se ele vai segurar, mano. Ó, é muito difícil segurar esse carro. Ó, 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 ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Ah! <laughs> Cara! Eita! Rancou, rancou! Vocês viram aí, né? Vocês viram aí que o bagulho é doido. Mano, ele dá, ele rabeia demais, aí Ó, Mas dá pra segurar, dá pra. Não deu, não deu, não deu, não deu, não deu. O motor, o motor. Tá dando pau. Caraca, para, maluco. Caraca, moleque. Ai, meu Deus. Deu pau no carro. Caraca, pegou fogo. Pegou fogo no motor. Ó, seguinte. Agora eu vou colocar velocímetro aqui nesse retão. Eu acho que eu não vou conseguir pegar o máximo que eu, que eu quero pegar. Mas a gente vai tentar, ó. Dura que é difícil segurar ele. Ó, ó. ó já... Ah, não dá, velho. Que não dá. V vamos lá pra. <laughs> vamos lá para nossa pista de teste, velho. E outra coisa, galera, pra segurar esse carro, eu tenho que usar. Quem joga GTA sabe que o Frank ele tem uma habilidade de meio que de congelar o tempo para você ter um controle melhor do carro. E. Eu acho que só assim que dá pra gente segurar ele, ó. Deixa eu dar uma esticada aqui. Ó. Tá vendo? Não dava pra segurar. E, mano, eu acho que quando dá defeito assim, tem que trocar o carro, velho. Espero que não. Espero que não. Eu vou. Vamos dar uma congelada aí, porque às vezes a velocidade dele buga. Eu não sei por que isso acontece no jogo. Ó, vamos testar ele aqui, ó, com essa habilidade. Ó, você pode ver que essa habilidade aqui, ó, ele ajuda a, ter, a segurar o carro, ó. Já passou da casa dos mil. Eu vou tirar a habilidade só pra vocês sentirem. Ai, não dá. Caraca, tava 2 mil quilômetros por hora ali, velho. Tava 2 mil quilômetros por hora, cara. Caraca, moleque. Mas como eu disse, velho, vamos bater o recorde. Ó, é muito difícil segurar ele, cara. Ó, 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 tá vendo? <laughs> não dá pra segurar, normalmente não dá, mano. Vamos lá, dessa vez eu vou deixar a habilidade dele até o fim, hein? Você viu que ali já pegou 2 mil quilômetros por hora, cara. É um absurdo isso, velho. O ruim é que não, não, é com essa habilidade não dá pra gente ter a sensação da velocidade. Infelizmente. Mas eu acho que quando pegar o máximo, eu tiro a habilidade do Franklin. Vamos lá então, galera. Vamos bater o recorde. Vai. Um, dois, três. Já! Vamos lá, hein! Mil, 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 mil! Mil novecentos. Vai pegar três mil! Vai pegar três! Três mil quilômetros por hora! Um! Vamos... Olha isso! Caraca, Moleque! Meu amigo! Caraca, mano, 3 mil quilômetros por hora, cara, isso é absurdo, velho. Olha onde o carro me jogou. Olha onde o carro chegou, velho. Mano, eu tô pensando em fazer um. um rampando o mapa inteiro com esse Fusca, cara. Velho, ó, a demora pra chegar. 3 mil quilômetros por hora, galera, você sabe, mano, não tem noção do que é isso, cara Velho, acho que não existe nada nesse mundo que pegue, pega. Galera, isso é surreal, mano, isso é surreal, eu acho que nenhum jogo consegue atingir essa velocidade que eu consegui aqui com esse fusquete Maluco Uf. Bom, querem teste com esse carrinho aqui? Com outros carros, contra Bugatti, contra outros carros. Não sei se ele vai segurar, velho. Que essa velocidade não dá, não, mano. Vamos lá, vai ser a última, hein, galera. Vamos deixar ele pegar uma velocidadezinha, dar uma congelada. Senão não dá pra segurar o carro, não tem como. Ó, oh, já tá na casa dos mil. Caraca, moleque. Vai, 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 vai. 330. Ele 330 km por hora, meu Deus! Galera, é o seguinte: o próximo vídeo eu vou tentar passar disso, tá? Não sei se vai ser com esse carro, talvez com outro carro, mas eu vou tentar passar disso. Eu vou tentar. Eu acho que um carro esportivo, um super carro, ele tem mais aderência, mano. Eu já atingi 2.000 km por hora e o carro continuou reto. Esse aqui, infelizmente não dá pra gente ter aquela sensação real é, dessa velocidade porque ele não controla mano não tem jeito ele não tem ó, ele não tem estabilidade para controlar essa velocidade ó, eu até tento ó, mas ele fica rabiando muito perde muita velocidade o que nem chega ó, ó. infelizmente não tem como não usar essa habilidade do Franklin tem que usar senão não dá para chegar a essa velocidade que esse carro aqui pega dentro do jogo mas enfim Espero que vocês tenham gostado. Se vocês curtem esses vídeos de velocidade, eu tô trazendo direto, já trouxe com moto, já fiz vídeo de velocidade rampando o mapa inteiro. Esse vídeo tá com um fuck milhões no canal. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não sei se vocês escutaram barulho, porque quando eu gravo de dia aqui, malandro, tem que ficar de brana aí o som aqui em casa. Enfim. Bom, se inscreve, like, compartilha, até a próxima. Eu tô sem camisa porque eu fiz uma tatu aqui. É meio chato ficar botando plástico pra botar camisa